minutos, estamos começando. Cadê a música? Tu conseguiu, diretor, a música? Estamos começando o programa da comunidade em mais esse dia de notícias tristes para a nossa política brasileira. Quando o Brasil estava começando a respirar, quando o Brasil estava começando a engrenar de novo positivamente no mercado internacional, a gente dá mais uma ratada. Essa que é a realidade, né? A gente deu mais uma ratada. E a gente por quê? Porque quem está lá são os nossos políticos. Quem emprega é a gente que vota, é a gente que dá o emprego para eles. E aí a gente pega e vê mais uma situação como essa. Que coisa! Bolsa já caiu, dólar já está com previsão de aumento e Bovespa teve que fechar para poder não ter um prejuízo maior ainda. Os jornais do mundo inteiro noticiam agora mais esse susto político que a gente leva, mais essa derrubada, né, política que a gente leva, e estamos aqui trabalhando, né? Como acabei de postar aqui no meu Instagram, a gente honesta tem que trabalhar. A gente honesta vai para a labuta, porque independente do que esteja acontecendo lá em Brasília, independente do que esteja acontecendo na política brasileira, a gente está aqui que a gente tem que garantir o pão de todo dia. Né não? Né não, Rui? Né não, Natal? Né não, Carlinhos? Rude? A gente está aqui, porque a gente não tem mala de dinheiro, não. Não tem mochila de dinheiro, não. Não tem nada disso. A gente só tem o nosso salário no fim do mês. Né assim que é a notícia? Não é assim que funciona a vida? Então pronto, vamos lá. E vamos rezar para mais uma vez todas as orações que foram feitas em 2016 para o Brasil sair dessa enrascada que a gente se fiou. A gente começa a rezar de novo para poder o Brasil se livrar disso tudo. Eu também acho. O diretor está aqui dizendo aqui para mim, ó. Olha, diretor, a gente tem que arrumar um microfone, um áudio para poder ouvir a tua indignação. Porque eu falando não dá para perceber a indignação de Ivan Nascimento. Ivan tá aqui. Tomara que todo mundo caia. Tomara que todo mundo se estrebuche. Tomara que todo mundo se derrube mesmo. É mais ou menos por aí que funciona. Porque quem é desonesto tem que cair. Quem é desonesto tem que ser preso. Independente do cargo político ou do cargo do emprego que tem. Quem é desonesto tem que pagar o que deve. É assim que funciona. Porque tem pai de família que vive com salário mínimo a vida inteira e é incapaz de ficar com um centavo de troco da padaria. Mas o cara que está lá, né, que está no Senado, que é deputado, que é senador, que é isso, que é aquilo, ele quer milhões. Não são nem reais, simplesmente aí milhares de reais, não, centenas de reais, não. São milhões de reais. E é isso que a gente mais uma vez está enfrentando. Como se não bastasse toda a dificuldade que o Brasil já enfrenta diante do panorama internacional, tanto político quanto econômico, a gente tem que conviver com essas notícias que acabam desestabilizando mais uma vez o país e a gente começa a ficar de novo com todo aquele medo, medo do desemprego, medo de recessão, medo de juros altos, medo de tudo isso que a gente enfrentou em 2016 e estava começando a melhorar agora em 2017. Qual é o país do mundo que vai acreditar na gente com mais uma notícia dessa de corrupção? É o que eu digo aqui. Se a gente não começar a trabalhar a cabeça dos filhos de hoje, dizendo para ele que não tem que ficar com troco, acabando com aquele negócio de gato de internet, gato de luz, gato de água, toda aquela história que a gente vê aí todos os dias. Se a gente não acabar com aquela história de dizer para o filho que a gente tem que ser esperto, é que tem que estudar, tem que tirar nota boa sem colar, é isso que é esperteza, e não ficar com aquela história, eu sou esperto, brasileiro é esperto, brasileiro tem jeitinho, né? Brasileiro porque tem que furar fila, brasileiro tem que ter prioridade, sem ter a prioridade, e em decorrência daquelas determinadas pela lei, que é de ter idade avançada. Crianças, de colo e não no colo. É importante dizer isso, que a gente vê um monte de gente lá com um menino já de 5 anos querendo andar, correr pelo banco e a mãe está lá agarrada nele, atracada nele, que quer a prioridade na fila, sem a criança ser de colo e sim estar no colo. O dia que a gente parar com essa história e tratar os filhos com honestidade, com justiça, mostrando o que é para se fazer e não dizendo o que tem que fazer, dando exemplo antes de mais nada, aí talvez a gente crie uma geração para o futuro de gente honesta. Porque do jeito que tá, não dá pra ficar, não. 11 horas em ponto, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vambora falar do que a gente está trazendo pro programa de hoje. Operação Cabreira da Polícia Federal investiga pedofilia na internet aqui no Amazonas e no Brasil inteiro. Até agora, já foram aí, quantos mandados, hein? 30 mandados, não foi isso que disseram ali? Mandados de prisão, de busca e apreensão e de condução coercitiva estão sendo cumpridos.
E a gente vai trazer para você que está aí do outro lado, acompanhando o programa da comunidade, principalmente aí para você que está do outro lado. A gente vai trazer também, homem é preso e dois adolescentes são apreendidos. Eles estão envolvidos no crime cometido contra um turista norte-americano, o Kurt Atkinson. Acho que é mais ou menos isso aí, viu? Você está acompanhando as imagens agora? Olha aí, ó. Ele foi abordado por pelo menos 4 pessoas. A travesti envolvida já foi presa no mesmo dia ali e ele segue internado no hospital e pronto-socorro 28 de agosto. A gente tem também família feita refém numa borracharia. Os assaltantes já entraram ali atirando, infelizmente, segurou todo mundo ali para cometer assalto e o filho do borracheiro acabou atingido no abdômen e também segue internado. A gente vai trazer mais ainda na ronda policial do programa da comunidade. 4 homens assaltam uma escola na zona norte da capital. Tá aí a escola estadual Professor Otávio. É destaque que a gente vai trazer para você aqui do outro lado, destaque de polícia. Presta atenção só nisso aí. E tem essas e outras notícias, hoje tem muita entrevista também. Vamos tentar falar um pouco aí de empreendedorismo, a gente vai falar de economia. Vamos falar desse dia tão importante que é o dia de combate à exploração e abuso sexual infantil, 18 de maio. A gente vai trazer essas informações para você. Isso e muito mais agora no programa da comunidade que já começou. E a gente vai começar o programa Coisa Boa, né? A gente começa falando de coisa chata, mas a gente já vira logo aqui e fala de coisa boa também. São 11 horas e 2 minutos, você que está do outro lado. Vamos falar das cestas, ótimo. Vamos falar de coisa boa, qualidade, praticidade, economia. Chegou a hora da gente falar dessa cesta que continua sendo sorteada aqui no nosso programa da comunidade. É a cesta básica da semana. São 3 cestas, tá? São 3 modelos. A ouro, a prata e a cesta bronze. Eu acho que essa aqui é a bronze, né? É bronze ou é prata, diretor? É bronze, né? Essa aqui é a cesta bronze e você pode montar também a sua cesta. Cestas ótimo tem cesta já toda montadinha como essa que você está vendo aqui. Dependendo pro tamanho da família, você pode ter a cesta tamanho média, pequena ou grande, tá bom? Mas elas também padronizam aí, personalizam essa cesta, tá? Então se você está querendo uma cesta personalizada na sua casa, ninguém come arroz. Pode encomendar sem arroz, tem problema nenhum não, tá? Então você liga 991-880321 e a gente entrega aí na sua casa no mesmo dia. Pagamentos à vista ou no cartão de crédito e também vale a alimentação. E você está precisando de uma grana extra? Olha só a oportunidade de você ter aquela renda extra aí na sua casa. Presta atenção, a Cestas Ótimo também tem a oportunidade para você ser revendedor das Cestas Ótimo. Na capital e no interior também. Pessoal do interior aí que está sem renda, preste atenção, é sua independência financeira, viu? Você aproveita essa oportunidade com as cestas ótimo e já vende também. 991-880321. E você também pode fazer encomendas pelo Facebook. Tá pensando o quê? Que a Cestas Ótimo está ligada aí nas redes sociais? Está sim. Então faz a encomenda também no Facebook. Atenção à promoção aqui, porque é o nosso agora premiado, viu? Economia com qualidade somente nas cestas ótimo. Presta atenção porque o nosso agora premiado de hoje é esse, 3307-3950. Economia com qualidade somente nas cestas ótimo. Você vai ligar e quando eu disser alô, você vai dizer isso. Tá bom aí? Olha só, gente, 11 horas e 4 minutos, você que tem do outro lado acompanhando, me fecha bem aqui, ó, aqui, ó. Coloca as imagens aí do 16º Congresso, para você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Põe as imagens aí para a gente, que a entrevista que a gente vai ter agora é o 16º Congresso de Empreendedorismo que a gente vai trazer para você, tá? Coloca aí, olha, 16º Congresso Amazônico de Gestão Integrado, olha aí, vai ser lá no Centro de Convenção Vascos Vasques e a gente vai trazer para você, começa hoje, viu? Você que está do outro lado, fica ligado, você está acompanhando já imagens que já está lá, já está acontecendo e você já está acompanhando essas imagens aí. É o 16º Congresso Amazônico de Gente e Gestão, reconhecido como o maior evento de gestão de pessoas da região norte. É hoje e amanhã. E a gente está recebendo hoje aqui nos nossos estúdios a Cristina Monte, diretora de comunicação da ABRH, e o Altemir Farinhas, que é empresário e palestrante. Oi, pessoal! Bom dia, tudo Márcia. Bom? Bom dia, Márcia. Altemir. Tudo bom? Tudo bom dia, Cris. Tudo bem? O pessoal já chama logo, o diretor fica louco lá, né? Nada de Cris. Cristina, né? Até o final da conversa eu te chamo de Cris de novo. Fica à vontade, como você preferir. Tá bom. Como é que vai ser aí esse congresso? Como é que tá acontecendo? Então, Márcia, em primeiro lugar, eu quero agradecer em nome da BRH a oportunidade de estar aqui nesse espaço para poder falar um pouco do congresso. Uhum.
E, enfim, informar os telespectadores do seu programa que acontece hoje, 18 e 19, durante o dia todo, começou agora às 9 horas, vai até às 20 horas do dia de hoje e amanhã também a partir das 8 horas às 20 horas. Eu vou te contextualizar para você entender um pouco. Uhum. O Congresso é o 16º Congresso Amazônico de Gestão de Gente e Gestão de Pessoas. E dentro desse evento acontece um outro evento paralelo, que é a 16ª Expo ABRH também. Olha que bom! Isso, então assim, a pessoa pode participar do congresso e também o público em geral, aberto ao público, pode uhum. participar da Expo, que é um local de produtos e serviços. Então nós estamos com vários estandes lá e também temos palestras gratuitas. A gente está aqui recebendo o Altemir Farinhas e ele vai fazer uma palestra, que a palestra é aqui, Momento de Sabedoria Financeira, Dinheiro, para que dinheiro e cura a solução para a sua vida financeira. É esse o nome da palestra? Me corrija aí se não estiver correto. Equilíbrio financeiro. Equilíbrio financeiro, isso. É isso, né? Isso. Como é que vai ser essa palestra de equilíbrio financeiro, Altemir? Então, nós vamos trazer alguns números, né, da realidade brasileira e do Amazonas, mas a palestra ela é bem humorada, motivacional. É uma palestra para a pessoa descobrir o seguinte: existe uma solução, existe uma saída e como lidar com esse tal do dinheiro, né? É aquela. Agora eu achei aqui o nome da palestra que eu tinha anotado aqui, antes que o diretor venha de lá para cortar meu cabelo junto com o Cris. Equilíbrio financeiro, indicador de felicidade e qualidade de vida. Eu leio muitos livros do Augusto Cury e o Augusto Cury, ele diz assim, ele é um psiquiatra, né? E ele tem vários livros de autoconhecimento e ele diz assim, o dinheiro ele não traz felicidade. Isso é uma máxima que todo mundo já sabe, né? Mas a falta dele traz a infelicidade. Isso aí é uma coisa que a gente não pode deixar de mencionar, né? Então você vai explicar como é que é esse lidar com o dinheiro, como é que a pessoa tem que lidar com o dinheiro, saber como lidar com o dinheiro e entender o verdadeiro valor do dinheiro. Porque a gente começou o programa hoje falando muito sobre dinheiro, não é esse dinheiro sujo, não. A gente está falando do dinheiro honestamente recebido no trabalho, como lidar com tudo isso, não é isso, Altemir? Exatamente. Porque tem pessoas que falam o seguinte, que eles são poupadores, né? Olha, eu sou extremamente poupador. Eu falo, calma, tem solução, a gente resolve isso. Fala achando que é uma qualidade. Isso, que é uma coisa boa e não é. Então, assim, o extremamente poupador sofre e as pessoas à sua volta sofrem. Mas daí eu tenho outro que é o gastão, né? Extremamente gastador. Ou seja, ele sofre e as pessoas à sua volta sofrem. Então, o que a gente propõe? Um equilíbrio. Eu falo o seguinte, ó, não guarde todo o seu dinheiro, mas também não gaste todo o seu dinheiro. Meu marido é pernambucano, é pirangueiro, pirangueiro. Não sei se vocês já ouviram essa expressão. Pirangueiro é mão de vaca. Lá em Pernambuco, a mãe dele chama ele de pirangueiro. E ele é mais ou menos assim. Às vezes eu digo, amor, vamos pro cinema. Não, vamos pro Netflix, que é melhor. Né? E a gente acaba realmente perdendo oportunidade de vida, de encontrar com as pessoas, de viver com as pessoas, por causa dessa economia exagerada. Você vai dar dica, assim, por exemplo, de quanto você tem que economizar? A gente tem essa, mais ou menos essa informação? Não, justamente é essa mudança, uma quebra de paradigma. Todo mundo fala o seguinte, olha, existe um número mágico, 10% para poupar. Não existe número mágico, não existe receita, porque cada indivíduo tem a sua forma de lidar. E como você falou bem, casamento, agora são dois indivíduos, cada um trouxe uma bagagem de paz e tal, de vivências. E eu vou mostrar o seguinte, gente, viva com qualidade, mas viva uma vida financeira com equilíbrio. Com uma vida financeira com equilíbrio. A gente sempre tem ali, quando eu vou conversar lá com a minha gerente do banco, minha gerente diz assim, olha, tem que guardar 6 vezes o que tu recebe no mês, tem que juntar o dinheiro para aposentadoria no futuro, tem que juntar o dinheiro... A gente junta tanto dinheiro que no final não sobra nada para mim. O que é que eu faço? Não dá nem para comprar um sapato, Cristina. Não tem condições, Marcia. Realmente, eu acho que a palavra-chave é equilíbrio, né? Tem que ter você esse saber equilíbrio. Suas... Eu tô me metendo aqui na área do meu amigo... Mas eu acho que você tem que ter o equilíbrio, né? Do tanto que você, quanto você ganha e as suas prioridades, né? E dentro dessas prioridades também guardar um pouquinho, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? Mas eu acho que equilíbrio pode ajudar nessa situação. Eu acho que esse equilíbrio ele tem que vir, como você muito bem falou, né, Altemir? Porque a gente já acaba fazendo consultoria. Toda vez eu faço consultoria aqui, né? Esse equilíbrio ele tem que vir junto com a peculiaridade de cada família. É aquela história, uma amiga minha postou no Instagram, que o Instagram também é bom, viu, minha gente? O Instagram não tem só coisa fútil, não. Tem muita coisa interessante. Que a Zaira, que é uma pessoa maravilhosa, faz yoga, uma pessoa toda assim, à frente do tempo, a Zaira. E ela colocou assim, a definição de bem-sucedido é diferente para cada um.
cada um tem a sua definição de bem-sucedido. Verdade. Tem gente que não ganha muito dinheiro, mas vive lá na sua casa, no mato, que é o meu sonho, ter uma casinha no mato, fazer minha plantação de produto orgânico, ter meu próprio tomate, minha própria alface, meu cheiro verde. Essa é a minha definição de ser bem-sucedida. Claro, não ter preocupação de ter um plano de saúde, ter uma vida organizada, sem muito luxo, porque eu também quero viajar de vez em quando, mas não vou passar minha vida inteira viajando, mas essa é a minha opinião de ser bem-sucedida, né? Minha definição de ser bem-sucedida. Quem quiser participar do congresso, faz o quê? Liga pro 32-38-5386. Nós estamos no Facebook também, na brham.com.br. Tem todas as informações da programação. E assim, é um momento imperdível, Márcia, porque você imagina trazer todas essas pessoas maravilhosas, como nós temos aqui, o Altemir e mais tantos outros que estão lá, reunidos num só lugar, aqui, acessível a toda a população, a todo o nosso público aqui de Manaus. Então a gente entende que é uma oportunidade assim, imperdível. E a BRH não mediu esforços, Márcia, para trazer a melhor programação para todos nós aqui da região. Então, a palestra do Altemir, assim como tantas outras, eu acho que vai ajudar muito, vai contribuir muito nesse momento que, como você disse há pouco tempo atrás, que nós estamos vivendo, né? De novo. Novamente. Quando a gente acha que tudo vai se organizar. Inclusive, o Altemir, acho que vai ter até que fazer, não sei se você já viu planejado, né? Agora vai ter que mudar a palestra, adaptar a palestra. Que é impressionante como a gente dorme com a bolsa de valores bem, o dólar caindo um pouquinho e acorda uma desgraça. Né? É uma coisa impressionante. Aí o pessoal de casa, coisa chata, Márcia, falando negócio de bolsa de valor. Você não sabe como é importante para a economia mundial a gente ter esse parâmetro, ter essa ideia. É chato? É. Né? Talvez o Ademir goste muito, mas a gente acha meio chato. Mas a gente não pode deixar de saber o que está acontecendo no nosso país. É por isso que tem país que é muito bom e tal, tudo é 100%, e aqui a gente não está bem, porque a gente acaba não se informando direito. Márcia, né? Porque essas coisas todas que acontecem no cenário político e econômico, elas recaem nas nossas vidas pessoais, né? Então, a gente tem que aprender que as coisas que estão acontecendo no mundo, elas fazem parte do nosso universo, seja ele de que tamanho for, desde a dona de casa, de uma pessoa que tem uma renda menor ou está desempregado, até um empresário, seja lá quem for, todos nós fazemos parte desse sistema, então isso é muito importante para a vida de todos nós, né? Nós não podemos perder esse parâmetro. E a gente aqui, que tem quem tem o seu próprio negócio, que torce para vender, eu quero que alguém compre, o Brasil também é assim, o Brasil é produtor, o Brasil precisa vender para os outros países, comprar menos e vender mais, e tudo isso tem influência, então o valor do dólar, a bolsa, tudo isso influencia na economia mundial e entrando dinheiro para o Brasil ou saindo dinheiro por causa dos investidores internacionais influencia aqui no que a gente está vivendo. Então, não tem como não pensar nisso, tá, minha gente? Vamos lá, bora saber. Que é por causa da gente achar assunto chato, que não vota bem, não escolhe bem e aí dá essa encrenca toda. Eu já estou até me metendo na entrevista de vocês falando coisa que não tem que falar. Vamos lá. O telefone para contato é esse que está aí, isso, né? Isso, e eu quero aproveitar também, Márcia, essa sua fala e dizer que a BRH tem um comprometimento muito grande com o desenvolvimento regional por meio das empresas e por meio do ser humano. Então, por isso que nós trabalhamos anualmente, o ano inteiro, uma agenda muito importante de eventos, justamente para trazer esse conhecimento, trazer essa interação, para que você, sendo um profissional melhor, você atue melhor na sua empresa, você ajude a otimizar os recursos da sua empresa e que a gente consiga sobreviver diante disso tudo que está acontecendo aí. Então, acho que esse papel é fundamental da BRH. E eu não poderia perder esse espaço aqui de fazer essa colocação. Pode ficar à vontade. Porque nós trabalhamos o ano inteiro sempre preocupados. Nós somos uma diretoria voluntária de profissionais que estão atuando no mercado e que trabalhamos em prol dessa causa. E a gente trabalha o ano inteiro numa agenda sempre voltada para o trabalhador, para o funcionário, para o colaborador, para a empresa, para verificar como que a gente pode, nesse meio que nós estamos hoje, trazer algumas ferramentas, algumas alternativas ou soluções que nos ajudem a viver melhor. Tanto é que aqui estou com meu colega, né, Altemir, para justamente falar da questão do dinheiro, de como economizar, como equilibrar essa parte financeira. Que é muito importante. Gente, olha, não importa quanto você receba, não. Não sei se o Altemir tem essa referência. Ah, só vai dar para eu economizar, para eu guardar, se eu ganhar 5 mil, 3 mil, 2 mil, tem isso? Não existe isso. Como eu falei, é individual. Porque olha só, se a pessoa souber cuidar bem do seu dinheiro, o dinheiro cuidará dela pro resto da sua vida. É que as pessoas são muito imediatistas, né? E eu falo o seguinte, as despesas que você tem hoje, você terá em 2018, 2019, 2020. Agora, algumas despesas não precisam lhe acompanhar o resto da vida.
que eu chamo de despesas ruins. Assunto que eu vou abordar durante a palestra. Então não adianta nem eu perguntar um exemplo dessa despesa ruim. Quem quiser saber vai ter que ver a palestra, vai ter que ouvir a palestra. 3238-5386, você também pode entrar no site, que é o abrhm.com.br. Tá aí, olha, 16º Congresso Amazônico de Gente e Gestão, que é realizado lá no Vasco Vasques. Obrigada, Cristina. Eu que agradeço por essa oportunidade. Espero todos vocês lá para ver a palestra do Altemir e também se beneficiar com todas as outras palestras e o espaço da Expo também, que está lá para atender toda a população. Que é muito importante. Com certeza, obrigada. Olha, tá aí, o Cristian Enchen está colocando aqui a tela com o site da BRHAM, para você já, quando visualizar, já ficar inteirado ali, se informar e saber direitinho o que está acontecendo lá no Vasco Vasques hoje e amanhã, tá? Fica ligado você que está do outro lado. Obrigada, muito obrigada a vocês que vieram hoje conversar com a gente sobre isso. 11 horas e 16 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente vai para o intervalo e vai trazer ainda nessa edição do nosso programa o turista, a história do turista americano que foi assaltado e esfaqueado no centro de Manaus. Uma pessoa já foi presa, que foi a travesti envolvida. E aí a gente vai trazer as outras pessoas que foram presas, que no total são 4. É já, depois do intervalo.